Salve galera do canal, iniciando galera mais um vídeo aqui. Galera, acabei galera de mexer aqui no motor da CG Today, uma chave 8 aqui ó, destampei aquela tampa do outro lado ali. E o que tá acontecendo? Ela tá com barulho galera nessa parte de cima. Aí galera, ela tá galera com barulho aqui ó, na parte de cima dessa moto aqui. Lembrando que essa moto galera tá com problema de na volta que vai regular as válvulas, porque ali as varetas, tem as varetas para quem conhece sabe, né? Tem as duas varetas do lado de admissão e a do lado do escapamento aqui. Aí o que está acontecendo aqui? Essa moto galera não está dando regulagem nas varetas porque das válvulas, porque como a vareta ali junto com os braços auxiliares já está gastado, não tem como regular mais essa moto aqui. Então o que eu vou ter que fazer? Amanhã galera, eu vou ter que ir lá na cidade comprar. Vou colocar nessa moto aqui galera duas válvulas, a de admissão, a de escape, vai sair tudo aqui no canal. Fazer a troca, vou ter que tirar aqui ó o cabeçote e aqui a parte do cilindro, né, que é a camisa, junto aqui. Eu tenho que também tirar o carburador, o escape. Já vou aproveitar e trocar galera essa guarnição que eu falei para vocês que eu ia trocar, né, aquela que tá fazendo aqui ó o vazamento daqui de óleo. Então vai ter que trocar elas. Então essa moto galera tá com barulho na parte de cima, a parte de baixo não é, que aquele dia eu abri, e tá somente o barulho na parte de cima aqui. Então na parte de cima aqui eu vou ter que trocar, né, fazer a troca duas varetas, o pino e os braços oscilantes. Também vai ter que trocar aqui como é que fala aqui, a válvula que vai ser a de admissão e a válvula de escape aqui. Ali o retentor das válvulas, vou ver se for preciso, vou ter que comprar os dois, R$5 cada. No caso R$5 os dois, R$2,50 cada um, entendeu? Bem baratinho. Então vou ter que colocar aqui as válvulas, a de admissão, a de escape, duas varetas, os braços oscilantes e o pino, para ela amenizar o barulho. Lembrando que essa moto não está jogando óleo pelo escapamento, ou seja, jogando óleo, fumaçando. Essa moto não está com esse problema aí, somente está com barulho na parte de cima, que as válvulas, as varetas e os braços oscilantes aqui. Amanhã vocês vão acompanhar tudo aqui no meu canal, que eu vou estar fazendo a troca. Só se lá na rua não tiver com a loja aberta, né, por conta das eleições, deve estar tudo fechado. Mas amanhã, se eu conseguir comprar amanhã as peças, eu vou fazer o vídeo amanhã e vou trazer para vocês esse conteúdo aí. Então amanhã eu volto com vocês aí. Vou postar esse vídeo aqui hoje e amanhã eu vou estar dando início aí junto com vocês na troca dessas peças aqui do motor, que está com barulho somente na parte de cima, que vou ter que tirar cabeçote e a parte de baixo aqui ó, no caso só o cilindro aqui, para a gente chegar no defeito, que é as válvulas de admissão, a de escape, duas varetas, dois braços oscilantes e o pino que está fazendo barulho no motor dessa CG Today aqui. Então vocês inscrevam-se no meu canal para vocês acompanhar o próximo vídeo aí.